Oi, Jardim 3. Hoje a nossa atividade será da apostila Projeto. Página 15. Cubra as frutas com pedaços de papel nas cores que mais se aproximam das cores de cada uma delas, tá bom? Aqui, como que chama essa fruta? Muito bem, quem disse maçã. Qual que é a cor da maçã? Bom, a prof vai colar papéis vermelhos, tá bom? Eu vou colocar só um aqui para representar, tá? Aqui. Mamão. Bom, vou colocar verde na casca, tá bom? E dentro, laranja, tá bom? Aqui, a banana. Vou colar papel amarelo. E essa uva? Eu vou colar papel roxo. Tá bom? Agora é a sua vez. Faça a sua atividade, tá bom? Beijos. Tchau.